Oi, tudo bem com você? Hoje duas ideias diferentes usando pote de vidro e papelão. Usando um prato como molde, corta um círculo de papelão. Pinta com tinta PVA na cor branco. Mistura um pouco de tinta PVA na cor branco na tinta PVA na cor sépia. Com o stencil, faço os detalhes. Corta um pedaço de papelão num formato oval. Pinto com tinta PVA na cor branco. Revisto com slim paper usando cola para decupagem. Faço uma demão de verniz. Como acabamento, fio de juta. Coloco ganchos. Pinto a parte inferior do pote de vidro com tinta PVA na cor preto. Faço uma listra com tinta PVA Metal Colors na cor Rose Gold. Espalhe um pouco da tinta desta forma. Com o lado áspero da esponja, pinto desta maneira. Faço uma demão de verniz. Coloco pérolas autoadesivas. Pinto também a tampa.
Espero que tenha gostado. Beijo grande e até o próximo!